Madame Bovary, segunda parte, capítulo 2. Emma foi a primeira a descer. Depois, felicité, o senhor Leoreux, uma ama, e foi preciso acordar Charles em seu canto, onde adormecera completamente quando a noite caíra. O mais apresentou-se. Protestou seus respeitos à senhora, cumprimentou o doutor, disse estar encantado por ter podido prestar-lhes algum serviço e acrescentou com ar cordial que ousara convidar-se a si mesmo. Sua mulher, aliás, estava ausente. Ao entrar na cozinha, a senhora Bovary aproximou-se do fogo com a ponta dos dedos pegou o vestido à altura dos joelhos e tendo-o assim erguido até o tornozelo estendeu em direção à chama por cima da perna de carneiro que girava em seu pé calçado com uma botina preta o fogo iluminava inteiramente penetrando com sua luz crua a trama de seu vestido os poros uniformes de sua pele branca e mesmo as pálpebras de seus olhos que ela piscava de vez em quando uma grande cor avermelhada passava sobre ela com o vento que vinha pela porta entreaberta do outro lado da lareira um jovem de cabelos loiros olhava silenciosamente como se entediava muito em yonville Onde era escrevente no cartório do tabelião Gilaumin, frequentemente o senhor Leão do era ele o segundo cliente assíduo do Lion de Or. Adiava o momento de sua refeição, esperando a chegada à hospedaria de algum viajante com quem pudesse conversar durante o serão. Nos dias em que acabava o serviço, precisava, na falta de ter o que fazer, chegar à hora certa e suportar, da sopa ao queijo, a companhia de Binet. Foi, portanto, com alegria, que aceitou a proposta da hospedeira de jantar com os recém-chegados e passaram todos para a grande sala, onde a senhora Lefrançois, por gosto pela pompa, mandara pôr os quatro talheres. O mais pediu permissão para consertar seu gorro por medo das corizas. Depois, voltando-se para sua vizinha. A senhora sem dúvida está um pouco cansada? É assustador como se é sacudido. Em nossa Irondelle. É verdade, respondeu Emma. Porém, o transtorno sempre me diverte. Gosto de mudar de lugar. É uma coisa tão aborrecida, suspirou o escrevente de notário. Viver pregando nos mesmos lugares. Se o senhor estivesse no meu lugar, disse Charles, sempre obrigado a andar a cavalo. Mas, replicou Leon, dirigindo-se à senhora Bovary, parece-me que nada é mais agradável quando se pode fazê-lo, acrescentou. De resto, dizia o boticário, o exercício da medicina não é tão penoso em nossa região, pois o estado de nossas estradas permite o uso do cabriolé e, geralmente, paga-se bastante bem, pois os agricultores são abastados. Temos, do ponto de vista médico, excetuando os casos ordinários de enterite, bronquite, Afecções biliosas, etc. De vez em quando, algumas febres intermitentes na época da colheita. Mas, em suma, poucas coisas graves, nada de especial a registrar, a não ser muitas escrófulas, que são, sem dúvida, causadas pelas deploráveis condições higiênicas das habitações dos camponeses. a o Senhor encontrará muitos preconceitos a serem vencidos, Senhor Bovary, muitas teimosias rotineiras com as quais se chocarão diariamente todos os esforços de sua ciência, pois ainda se recorrem às novenas, às relíquias, ao pároco, em lugar de ir naturalmente ao médico ou ao farmacêutico. Contudo, para dizer a verdade, o clima não é mau e temos mesmo na comuna alguns nonagenários. O termômetro desce no inverno até 4 graus, em pleno verão chega aos 25, 30 graus no máximo, o que nos dá 24 realmur no máximo, ou então 54 fahrenheit, medida inglesa não mais, e, de fato, estamos abrigados dos ventos do norte pela floresta de Argueil, de um lado e do outro, dos ventos do oeste pela encosta Santiam, este calor, contudo, que por causa do vapor d'água exalado pelo rio e da presença considerável do gado nos prados, os quais exalam, como o senhor sabe, muito amoníaco, isto é, azoto, hidrogênio e oxigênio, não azoto e hidrogênio apenas, e que, absorvendo o humus da Terra, confundindo todas essas diferentes emanações, reunindo-as num feixe, por assim dizer, e combinando-se espontaneamente com a eletricidade espalhada na atmosfera quando ela existe, poderia, com o tempo, como nos países tropicais engendrar miasmas insalubres, este calor, repito, encontra-se perfeitamente temperado no lado de onde vem, ou antes de onde viria, isto é, do lado sul, pelos ventos do sudeste, os quais, tendo sido refrescados por sua passagem pelo Sena, chegam aqui de repente como brisas da Rússia. Há, pelo menos, alguns passeios pelos arredores? Continuava a senhora Bovary falando ao jovem. Ó, oh, muito pouco, respondeu ele. Há um lugar chamado Paturi, no alto da encosta, na orla da floresta. Às vezes, aos domingos, vou lá e permaneço com um livro, olhando o sol poente. Nada acho de tão admirável quanto o Sol Poente, replicou ela, mas a beira-mar, sobretudo. Oh, adoro o mar, disse Leon. E, além disso, não lhe parece, replicou a senhora Bovary, que o espírito voga com maior liberdade naquela extensão sem limites cuja contemplação nos eleva a alma? e traz ideias de infinito, de ideal? Acontece o mesmo com paisagens de montanhas, replicou Leon. Tem um primo que foi à Suíça no ano passado e me dizia que não se pode imaginar a poesia dos lagos, o encanto das cascatas, o efeito gigantesco das geleiras. vêm se pinheiros de tamanho incrível... Atravessados sobre as torrentes, cabanas suspensas sobre precipícios e, a mil pés abaixo, vales inteiros, quando as nuvens se entreabrem. Esses espetáculos devem entusiasmar, dispor para a prece, para o êxtase. Assim não me espanto mais com aquele célebre músico. Que para melhor excitar sua imaginação tinha o hábito de ir tocar piano diante de algum lugar imponente. O senhor cultiva a música? perguntou ela. Não, mas aprecio-a muito, respondeu ele. Ah, não o ouça, senhora Bovary, interrompeu o mais, inclinando-se sobre seu prato. É pura modéstia. Como, meu caro? Ora, no outro dia, em seu quarto, o senhor cantava maravilhosamente o Ange Gardien. Eu o ouvia do laboratório. O senhor articulava como um ator. Leon, de fato, morava em casa do farmacêutico, onde tinha uma pequena peça no segundo andar que dava para a praça. Enrubesceu ao ouvir o elogio de seu senhorio. Que já se voltara para o médico, ele enumerava, uns após os outros, os principais habitantes de Yonville, contava pequenos fatos curiosos, dava informações. Não se sabia exatamente qual era a fortuna do notário e havia a casa Tuvash, que criava muitas dificuldades. Emma replicou. E que música o senhor prefere? Oh, a música alemã, a que faz sonhar. O senhor conhece os italianos? Ainda não, mas os verei no próximo ano, quando irei morar em Paris para acabar o curso de direito. É como tive a honra, disse o farmacêutico, de exprimi-lo ao senhor, seu esposo, a propósito daquele pobre Ianoda que fugiu. É graças às loucuras que fez que os senhores gozarão de uma das mais confortáveis casas de Yonville. O que ela tem principalmente de cômodo para um médico e uma porta que dá para a alameda que permite entrar e sair sem ser visto. Aliás, ela possui tudo o que é agradável para a vida de uma família: lavanderia. Cozinha com copa, sala de estar, pomar, etc. Era um tipo que não olhava as despesas. Mandou construir na extremidade do jardim, ao lado da água, um caramanchão especialmente para tomar cerveja no verão. E se a senhora gosta de jardinagem, poderá. Minha mulher pouco faz jardinagem, disse Charles. Embora se lhe recomende fazer exercícios, prefere sempre ficar no quarto lendo. É como eu, replicou o leão, que há de melhor realmente do que ficar à noite ao lado do fogo com o um livro enquanto o vento bate nos vidros enquanto a lâmpada queima? Não é verdade, disse ela, fixando nele os grandes olhos negros bem abertos não se pensa em nada continuava ele as horas passam passeamos imóveis pelos países que julgamos ver e nosso pensamento enlaçando-se à ficção diverte-se com os detalhes ou persegue o contorno das aventuras mistura-se com as personagens parece que somos nós que palpitamos sobre suas vestimentas é verdade é verdade dizia ela já lhe aconteceu algumas vezes replicou Leão encontrar num livro uma ideia vaga que se teve alguma imagem embaciada que volta de longe e que parece a completa exposição de seu mais sutil sentimento já senti isso respondeu ela é por isso, disse ele, que prefiro os poetas. Acho os versos mais ternos do que a prosa e acho que eles fazem chorar mais. Contudo, com o tempo eles cansam, replicou Emma. E agora, pelo contrário, adoro as histórias que se leem de um só fôlego, que nos provocam medo. Detesto os heróis comuns. E os sentimentos temperados, como existem no mundo. De fato, observou o escrevente, tais obras, por não tocarem o coração, afastam-se. Parece-me da verdadeira finalidade da arte. É doce entre os desencantamentos da vida poder reportar-se mentalmente aos nobres caracteres, às afeições puras as imagens felizes. Quanto a mim, vivendo aqui, longe do mundo, é minha única distração, mas Ionville oferece tão poucos recursos como tostes, sem dúvida, replicou Emma, por isso estava sempre inscrita num gabinete de leitura. Se a senhora quiser fazer-me a honra de usá-la, disse o farmacêutico, que acabava de ouvir estas últimas palavras. Eu mesmo tenho à sua disposição uma biblioteca composta pelos melhores autores: Voltaire, Rousseau, Delisle, Walter Scott, O Eixo des Feuilletons, etc. E recebo, além disso, várias folhas periódicas entre os quais o Fanal de Rouen, quotidianamente, tendo a vantagem de ser seu correspondente para as circunscrições de Butte, Forges, Neufchatel, Yonville e Arredores. Após duas horas e meia, estavam ainda à mesa, pois... A criada Artemise, arrastando descuidadamente nos ladrilhos os chinelos de Ourelo, trazia os pratos, uns depois dos outros, esquecendo tudo, sem prestar atenção em nada, e deixava constantemente entreaberta a porta do bilhar, que batia na parede à extremidade da lingueta, sem dar-se conta, enquanto conversava, Leon pousara o pé numa das travessas da cadeira em que a senhora Bovary estava sentada. Ela usava uma gravatinha de seda azul que se mantinha armada como um colarinho de pregas, uma gola de cambraia de linho encanudada e, segundo os movimentos que fazia com a cabeça, a parte inferior do rosto mergulhava na fazenda e dela saía docemente. Foi assim que, um ao lado do outro, enquanto Charles e o farmacêutico conversavam, entraram eles numa dessas vagas conversas em que as frases ocasionais voltam sempre ao centro fixo de uma simpatia comum. Espetáculos de Paris, títulos de romances, novas quadrilhas e o um mundo que não conheciam. Tostes, onde ela vivera, e ouviu onde se encontravam, examinaram tudo, falaram de tudo até o final do jantar. Quando o café foi servido, Felicité foi preparar o quarto na nova casa e os convivas em breve. Levantaram o acampamento. A senhora Lefrançois dormia junto das cinzas, enquanto o criado de estrebaria, com uma lanterna na mão, esperava o senhor e a senhora Bovary para conduzi-los à casa. Sua cabeleira vermelha mostrava-se entremeada de pedacinhos de palha e ele manquejava da perna esquerda quando tomou com a outra mão o guarda-chuva do senhor pároco todos se puseram em marcha a vila estava adormecida os pilares do mercado projetavam longas sombras a terra estava totalmente cinzenta como numa noite de verão mas como a casa do médico se encontrava a 50 passos da hospedaria, foi preciso desejar-se logo boa noite e o grupo dispersou-se. Já no vestíbulo, Emma sentiu cair sobre os ombros, como um pano úmido, o frio do estuque. As paredes eram novas e os degraus de madeira estalaram. No quarto, no primeiro andar, uma luz esbranquiçada entrava pelas janelas sem cortinas. Entreviam-se os topos das árvores e mais longe a pradaria semi-perdida na bruma, fumegando ao luar ao longo do curso do rio. No centro do quarto havia, em desordem, gavetas de cômoda, garrafas, ganchos, bastões dourados com colchões sobre as cadeiras e bacias no assoalho. Os dois homens que haviam trazido os móveis haviam deixado tudo lá, descuidadamente. Era a quarta vez que ela dormia num lugar desconhecido. A primeira fora no dia de sua entrada no convento, a segunda no de sua chegada a Atostes, a terceira em Sarde. A quarta era esta, e cada uma revelara-se como a inauguração de uma nova fase em sua vida. Não pensava que as coisas pudessem apresentar-se sempre iguais em lugares diferentes. e, visto que a porção vivida fora ruim, sem dúvida a que restava consumar seria melhor.